Vamos lá, meus amores. Davi Vieira, leia a quinta questão para mim, por favor. Escreva as palavras abaixo nos lugares certos. Nós vamos escrever as palavras nos quadrinhos corretos, tá? Primeiro vamos escrever todos que pertencem à cabeça. Vamos lá, gente. Peraí. Já achei todos. Tá, deixa. Eita, peraí, viu? Que a turma mudou aqui. Sim, eu posso falar qual é que pertence à cabeça. Peraí, meu amor, que a tia tá. Isso, a tia deu um jeitinho agora, pra não dar problema. Cinco. Vamos lá, Laurinha, me diz algo que pertence à cabeça. Crânio. Mas não tem crânio nesse quadrinho. Olha a primeira palavra, Laura, leia a primeira palavra. É aqui que começa com o, tia? Isso. Ó. Olhos. Olhos. Os olhos estão aonde? Na cabeça? Você coloca olhos na cabeça. Gente, as mãos ficam na cabeça? Não. E a boca? Fica. Boca. Ô, tia, eu já fiz a fechada. Corri. E vamos lá. Qual é o último que fica na cabeça? Nariz. E vamos agora para o tronco. Deixa a tia mudar de cor. O tronco é essa partezinha do nosso peito e barriga, tá? Essa parte toda de baixo até a barriga. Aí está o tronco. No tronco fica as mãos. Não, não. Coração. Sim. Sim, coração. E o nosso estômago, gente, é a nossa barriguinha. Fica, está dentro da barriguinha o nosso estômago. Vamos lá. Estômago. Agora, o meu. E Pronto, professora. o último, qual é o último que fica no tronco? Intestino. Isso, intestino. Vamos agora para os membros superiores. Deixa eu até botar outra cor. Por favor, meus amores, vocês poderiam desligar o microfone? Pronto. Nos membros superiores, me diz um. Mãos. Mãos. Outro. Braços Braços. e cotovelos. Por último, cotovelos. Muito bem, Nicolas. Ô, tia, Oi. eu tô fazendo agora, só que não tá nessa ordem que a senhora tá fazendo. Tem nada, Assim. não. O importante é que esteja no quadrinho correto. Tá no quadrinho correto? Tá. Então não tem problema. E vamos para o último. Gabriel, tá ouvindo a tia? Ainda não. Vamos lá, gente, os membros inferiores. Quem me diz um? Pés, Pés. Quem me diz pernas, outro? joelhos, Joelhos. pernas, pernas, pernas. Pernas. Muito bem. Gabriel, tá me ouvindo? Acho que ainda não conectou. Vamos lá, meus amores. Nós estávamos estudando, eu vou revisar um pouquinho da primeira aula para quem perdeu, tá? Preste atenção. Nós começamos a estudar sobre o corpo humano. Hoje é a primeira aula sobre o corpo humano. Nós aprendemos que o nosso corpo é dividido em quatro partes: cabeça, tronco, membros superiores, que são os nossos braços, nossas mãos, membros inferiores, que são as nossas pernas e os nossos pés. Voltando, o nosso corpo é dividido em quatro partes: cabeça, tronco, membros superiores e membros inferiores. E o que é que mais a gente aprendeu na primeira aula? Nós aprendemos, só um instante, tá, Davi? Nós aprendemos que na cabeça nós temos o nosso crânio, que é o osso que protege o nosso cérebro,
E nós temos a nossa face, que é o nosso rostinho. Nós também aprendemos na primeira aula que no nosso tronco nós temos órgãos muito importantes, como, por exemplo, o coração, que bombeia o sangue, que distribui o sangue para o nosso corpo. E nós temos também os nossos pulmões. Os pulmões é um órgão respiratório, tá? Foi o que a gente aprendeu na primeira aula. Oi, Davi Vieira. Ô, professora. Oi. Pois se for assim, eu já sabia. Isso, aí agora... Membros superiores, membros inferiores, cabeça, tal, crânio. Isso. Eu já sabia disso. Isso. Desde o primeiro ano. É porque você é muito inteligente, meu amor. Faz me ensinar. Estudamos que no nosso tronco nós temos o coração e o pulmão. A função do coração é distribuir o sangue para o restante do corpo e a função do pulmão é respiração, tá? As nossas costelas protegem os nossos pulmões. Então, muito cuidado, gente, quando for andar de bicicleta, quando for correr, para não correr o risco de machucar, tá? Vamos lá. Agora nós vamos falar sobre o nosso esqueleto. O nosso corpo, meus amores, tem um conjunto de ossos. Todos os ossos do nosso corpo é chamado de esqueleto, tá? Então, o conjunto de ossos do nosso corpo recebe o nome de esqueleto. No nosso esqueleto, nós temos dois tipos de ossos, tá? Três, aliás. Três tipos de ossos. Nós temos ossos longos, ossos curtos e ossos chatos. Daqui a pouco a gente vai falar sobre eles. O que é que eu quero que vocês aprendam agora sobre o esqueleto? A tia quer que vocês aprendam que o esqueleto, junto com a coluna vertebral, né, ajuda a sustentar o nosso corpo. Então, o esqueleto, ele vai ajudar a sustentar o nosso corpo, tá? Junto com a nossa coluna vertebral. E o esqueleto é o conjunto de ossos que nós temos. Todos os ossos que nós temos sustentam o nosso corpo e é chamado de esqueleto, tá? Aí agora nós vamos conhecer esses tipos de ossos, vamos prestar atenção. A tia vai riscar no esqueletinho aqui, tá? Vou chamar o esqueleto de José. A tia vai riscar aqui o José. Então vamos lá, gente. A tia tá falando que o esqueleto é todos os ossos do nosso corpo, tá? E ele, junto com a nossa coluna vertebral, sustenta o nosso corpo. Só que o nosso esqueleto tem três tipos de ossos. Tá? Existem ossos longos. Como, tia? Como esse osso aqui da nossa coxa. Olha o osso longo. Ele é grande, ó. Esse aqui é grande também, ó. Então, esses são ossos longos, tá? Esse aqui do braço também é considerado longo. Deixa a tia tentar riscar de outra cozinha aqui. Esses aqui, ó, também são considerados ossos longos, tá bom? E nós temos, meus amores, ossos pequenos. Deixa eu te mudar de cor. Os ossos pequenos, ó, são os ossinhos dos nossos dedinhos, ó. São ossos pequenininhos, ó, nos dedinhos do pé, nos dedinhos das mãos. Então, aqui nós temos ossos pequenininhos, tá? Nós temos ossos longos, que são como esses da nossa perna e até o do nosso braço. Nós temos ossos pequenos, que são os nossos dedinhos. Tá? São todos ossinhos aqui que nós temos, tá? E nós temos os ossos chatos. E o que significa essa palavra de osso chato? Seria um osso meio que arredondado, tá? Nós temos ossos meio que arredondados no nosso corpo, como, por exemplo, o nosso crânio. O nosso crânio aqui, ele é um osso chato. Deixa eu te mudar de cor, né? Pra não ficar igual o pequenininho, peraí. Eu tenho que pegar outra cor. Eu vou pegar o verdinho, para não misturar os tamanhos dos ossos. Aqui, ó. Então, aqui nós temos os ossos chatos, que são ossos meio que arredondados. E também, ó, gente, esse ossinho daqui, que é o osso da nossa bacia, tá? Que é o chamado de bacia. Ele é um pouquinho arredondado também. Então, ele pode ser considerado um osso chato, tá? De novo... O nosso esqueleto sustenta o nosso corpo junto com a nossa coluna vertebral, tá? Olha, deixa eu marcar a coluna vertebral aqui, vou marcar de pretinho, ó. Coluna vertebral está aqui, gente, ó, até o nosso pescocinho.
Tá? Coluna vertebral. Então, vamos lá. O nosso esqueleto, ele são todos os ossos do nosso corpo. E ele, junto com a nossa coluna vertebral, sustenta o nosso corpo. Nós temos ossos longos, ossos curtos e ossos chatos. Os ossos longos, por exemplo, são o osso da nossa perna. Os ossos pequenos são os ossos dos nossos dedinhos, das nossas mãos. E os ossos chatos são ossos arredondados, como o nosso crânio. Não é difícil, tá? É bem facilzinho. Daqui a pouco a tia faz uma revisão de tudo. Vamos continuar. O que é que nós vamos aprender agora? Nós aprendemos que o esqueleto sustenta o nosso corpo. Agora, gente, por cima do nosso esqueleto, nós temos os músculos. Isso aqui que a tia tá mostrando, ó, essa cor meio avermelhada, né? Os nossos músculos, gente, ó. Nós temos os músculos. Olha aqui, quem quer ficar com o tanquinho, tem que malhar esses músculos aqui, ó. Tem que malhar, tem que exercitar. Nós temos músculos, gente, em várias partes do corpo, ó, nas perninhas, tá? Nós temos vários músculos. E tia Larissa, para que servem os músculos? Vamos aprender agora. Gente, os músculos, eles nos ajudam a realizar movimentos, a realizar atividades. Por exemplo, para a gente sorrir, todo mundo sorrindo. Bem grande o sorriso. Para a gente fazer esse sorriso, gente, a gente movimentou esses músculos aqui do nosso rosto, ó. Esse músculo aqui do nosso rosto, gente. Então, os músculos nos ajudam a fazer movimentos. E o músculo, junto com o esqueleto, nos ajudam a locomover, a correr, a andar. Entenderam, gente? Então, vamos lá. É, falar, eu também utilizo alguns músculos para me sorrir, para me abraçar. Um coleguinha eu também utilizo. Para me realizar diversas atividades, eu vou utilizar os meus músculos. Professor, eu posso falar? Pode. Agora, Florinha, primeiro, você aguarda um pouquinho. Oi, tia. Você aguarda um pouquinho, porque o Nicolas falou primeiro. Tá bom. Pode falar, Nicolas. O que é ossos chatos? A tia explicou, meu amor, que ossos chatos são ossos mais arredondados, como, por exemplo, o osso do nosso... Tá? Como, por exemplo, o osso do nosso crânio, o osso da nossa bacia. Eu tinha escutado ossos arredondados, não ossos chatos, porque eu acho que tinha travado. Isso, foi isso mesmo. Então, travou. Mas não tem problema, tá? Então, vamos lá, gente. É como a tia estava dizendo, os músculos, eles podem se contrair, né? Eles podem... Como é que se contrai, tia? Por exemplo, se prender, diminuir, tá? E podem se esticar. E eles ajudam os nossos... Junto com os nossos esqueletos, eles nos ajudam a realizar diversas atividades. E também, se esse músculo for trabalhado, ele vai ficar mais aparente. As pessoas vão notar mais. Por isso que as pessoas veem de longe aqueles homens que têm os braços bem fortes. Porque eles trabalham o músculo do braço. E quando você trabalha os músculos, eles aumentam, eles ficam mais visíveis, tá? O mesmo não ocorre com o osso. Não tem como a gente malhar um osso, tá, gente? É só o músculo. Alguma dúvida até agora, gente? Então, todo mundo conseguindo entender? Estão, né? Então, antes da gente ir para a nossa atividade, a tia vai fazer uma pequena revisão. Deixa a tia olhar para vocês. Deixa a tia fazer essa revisão. De tudo que a gente está aprendendo hoje na nossa aula de ciências. Hoje, nós estamos aprendendo sobre o corpo humano, tá? Nós aprendemos as partes do corpo e agora nós estamos aprendendo sobre o esqueleto e os músculos. Nós aprendemos que os esqueletos são todos os ossos do nosso corpo, tá? E no nosso corpo existem ossos longos, pequenos e ossos chatos, que são ossos arredondados. O esqueleto nos ajuda a sustentar, tá? Ele sustenta o nosso corpo e também protege os nossos órgãos, como, por exemplo, a costela. A costela, ela protege o pulmão, tá? E os músculos, tia? Os músculos, eles nos ajudam a realizar vários movimentos, várias atividades, como, por exemplo, sorrir. Gente, vocês lembram que a tia Ana ficou com um probleminha no rosto? Ficou doente esse ano? Aquilo que a tia Ana teve, que graças a Deus ela já está bem melhor, aquilo, gente, que aconteceu com a tia Ana foi em relação aos músculos.
Ela não conseguiu mais movimentar uma parte do rosto porque os músculos, eles paralisaram. Para vocês verem a importância dos músculos, tá? Eles nos ajudam a realizar algumas atividades. A Tiana não estava conseguindo nem fechar o olho direito, porque o músculo tinha paralisado, tá? Então, os músculos, eles nos ajudam a realizar várias atividades. Aí, agora, meus amores, para a gente entender melhor, nós vamos para a página 157. E eu já coloquei. Muito bem. Vamos lá, Gabriel. Eita, peraí. Saiu aqui, meus amores, sem querer. Ô, tia, posso ler? Pode. Deixa a tia colocar aqui, tá? Pronto. Pode ler, Aurinho, primeiro. Responda. Responda o que se pede. Isso mesmo, Laurinha. Letra A, Gabriel. Lê pra mim a letra A. É da de qual página? 157. Como se chama o conjunto de ossos do nosso corpo? Gente, todos os ossos do nosso corpo é chamado de quê? Esqueleto. Isso, esqueleto. A Tia não disse que todos os ossos do nosso corpo é o esqueleto? Professora, Oi, príncipe, fala. Professora, eu ia dizer esqueleto, mas do nada meu celular bugou e parou no YouTube. Clicou num negócio que mostra. Que eu, sem querer, clicou num negócio que mostra os aplicativos que a pessoa usou antes, né? Aí, do nada, foi pro YouTube. Cuidado. Letra B. Lê pra mim, Natália. Letra B. Tá certo aqui. Ó, eixo central do esqueleto chama-se... Gente, o que a tia falou? É coluna espiral, coluna vertebral ou coluna muscular? Coluna vertebral. Vertebral, gente. A gente nunca ouviu falar de coluna muscular. Não existe coluna muscular e não existe coluna espiral. Só existe a coluna vertebral. Marca um X no segundo quadrinho, Laurinha. É no segundo quadrinho, não é? Isso, no segundo quadrinho. Vamos para o segundo, Nicolas. Lê para mim, por favor. Faça a associação corretamente. Nós vamos ligar corretamente. Laurinha, tá no segundo, Laurinha? Tô sim, tia. Vamos lá. Vocês estão vendo o nome braços, que começam com B? Colocar ossos longos. Sim. Os braços, nós vamos ligar para ossos longos ou ossos curtos? Ossos longos. Ossos longos. Laurinha, liga o primeiro nome pro primeiro nome lá em cima. Tá bom. Ossos longos. Não, isso, aí agora vamos ligar para a cabeça. Cabeça embaixo. A cabeça, nós vamos ligar... A cabeça, ela tem um osso curto ou um osso chato? Chato. Laurinha, liga a cabeça. Minha cabeça é achatada. Isso, cabeça, Laura, tá embaixo de braço. Você vai ligar a cabeça pro último nome. O último, tia. Isso. Pro que começa CH. Isso. Ô, professora, eu... E o que, Davi? Os pés. É onde? O sete? Pés. Tia. E a cabeça. Ah, tá, meu amor. Tia vai ajudar. Só um instante, tá? Vamos lá. Vamos para o outro lado agora. Tem pés, pernas e mãos, né, gente?
Achou lá o nome PES com PES? Sim, tia. Pronto, vamos lá. Nós vamos ligar os pés. Os pés, gente, eles são ossos longos ou ossos curtos? Ossos curtos. Longos. Curtos. Liga o pés para o segundo quadrinho, Laura. O que começa com O? Professora. Pronto, tia. Oi, Davi. Professora. Oi. O pés eu liguei nos ossos curtos, mas eu tava com dúvida. Ah, entendi. Tudo bem. E as mãos, as pernas, né? Embaixo dos pés, as pernas são ossos longos ou ossos curtos? Longos ou curtos? Longos. Longos. Liga pernas pro primeiro, Laurinha. Tia, pé, pernas é com P, não é? Sim. Pé. Oi. É para ligar para onde, tia? Pernas? Pro primeiro. Primeiro, tá. Oi, Lavinho. Pronto, tia. Na letra B, para marcar qual? A do Ô, tia. C, meu amor. Com a coluna vertebral. Oi, Gabriel. Tia. Tem gente mandando mensagem para mim. Gente, a tia vai desativar o bate-papo de novo, tá? Não manda mais. Ô, Lavinha, letra B, você vai marcar o segundo quadrinho, Lavinha. Entendeu? Tá. Vamos por último. E as mãos são ossos curtos também. Mãos. Mãos. Liga para os ossos curtos. Liga para o meio, Laurinha. Mãos começa com M, você vai ligar para o meio, tá? Pro meio de novo. Isso, vai ser dois pro meio, assim mesmo. Todo mundo terminou o segundo? Sim. Vamos para Sim. o terceiro. Lê para mim o terceiro, Natália. Tá certo, tia. Complete as frases usando as palavras do retângulo abaixo. Vamos lá. Letra A. Encontramos o músculo em todo o nosso corpo ou em todos os nossos músculos? Em todos os nossos corpos. Corpo, isso mesmo. Letra B. Os músculos, né? Os músculos. Eita, aqui ficou a pergunta errada. Peraí, gente. Os músculos têm a capacidade de se contrair e alongar. Laurinha, na letra B tem dois tracinhos, tá? Aí você vai escrever um em cada tracinho. Tá bom, tia. Ô, professora, falando assim, ele tem consegue se alongar e tal. A pessoa pensa que é tipo um homem borracha. É, não, mas não é nesse sentido. É, por não exemplo, sei, pensou que eu tinha pensado. Na academia, que você consegue... É, trabalhar aquele músculo, ele aumenta, não aumenta? A pessoa não fica mais forte? Então, por isso que ele diz que ele se alonga, tá? Davi teve o mesmo pensamento que eu. É porque vocês se conhecem. Vamos lá, letra C, Nicolas. Deixa eu te ler, que é para completar. É. Os músculos são responsáveis pelos movimentos. Os movimentos do corpo. E por último, letra D. Os músculos são órgãos ativos e os ossos são órgãos passivos. Vamos completar. E quem terminou já pode guardar o livro de ciências e pegar o livrinho de português.